Boa noite, pessoal. Muito bem-vindos à Nova Semente, uma comunidade adventista do sétimo dia, que vive pelo ideal de proporcionar, semana após semana, uma experiência real com Deus. E este é o programa Viva Uma Experiência Real. Ficamos felizes que nessa noite você esteja aqui conosco, na sede da Nova Semente, Rua Cubatão 77, no bairro do Paraíso, em São Paulo. Se esta é a primeira vez que você vem, olha, essa é uma comunidade que ama receber. Esperamos que você se sinta muito bem aqui no nosso meio. E um abraço novamente para você que nos acompanha semanalmente pela internet. Se você ainda não veio conhecer a Nova Semente, o convite está feito. Queremos lhe conhecer. Nessa noite, o pastor Felipe Tonasso vai encerrar a série Jogo da Vida. Essa série ela foi pensada exatamente para essa época da Copa do Mundo. Ela foi pensada no grande desafio que é ser um vencedor numa Copa. E ela propõe a pergunta, o que vale mais, vencer o campeonato ou cruzar a reta final? E o título da mensagem dessa noite é bem significativo, virando o jogo. Para nós brasileiros já não dá mais para virar o jogo desse campeonato, esse campeonato está perdido. Mas nesse outro campeonato do qual estamos falando, existe ainda uma reta final para a qual pretendemos chegar e esperamos juntos. E, a partir da semana que vem, damos início a uma nova série. Vai ser uma série curtinha, de dois fins de semana, chamada O Caminho da Plenitude. Convide seus amigos, faça planos para estar conosco. Este programa vivo ele ocorre em dois horários. Temos um horário mais cedo, às 5 da tarde. E, paralelo a este horário das 5, temos uma programação para as crianças, chamada Sementinha, voltada para a criançada 0 a 12 anos. Então, se você tem um filhinho, uma filhinha nessa faixa de idade, convidamos você para estar conosco no programa das 5 da tarde. Paralelo a esse programa das 19 horas, temos uma programação voltada ao adolescente, chamada Papo Aberto. É um formato de debate que procura um consenso, acontece aqui no mezanino da Nova Semente. Então, se você tem
um filho, uma criança nessa faixa etária, convidamos você a trazê-lo e estar sempre conosco neste horário das 19 horas. Queremos lembrar a vocês também que está disponível o aplicativo da Nova Semente para celulares e tablets. Você pode buscá-lo, baixá-lo gratuitamente na loja da Apple ou na loja do Android. E você consegue alguns arquivos muito interessantes através deste aplicativo. Você consegue baixar em MP3 as programações da Nova Semente. Você pode levar os vídeos, assistir no melhor momento do dia. E também ali está a rádio da Nova Semente, transmitindo continuamente. Então, se você ainda não tem, não deixe de baixar o aplicativo da Nova Semente. O musical de hoje será com dueto. Rita França e Abe Fogel, acompanhados aqui pela banda da Nova Semente, Samuel, Everson, Arbeck, Éder. Desfrutem da nossa programação. Não se esqueçam de silenciar os seus celulares. Uma boa programação, um abraço e até a semana que vem. Será que alguém
Pai, me guia e me mostra os teus planos, ilumina os meus passos e me livra dos enganos. Vem, inspira minha vida e me cura, faz minha alma sempre pura pra andar em tua presença. Pai, me guia e me mostra os teus planos, ilumina os meus passos e me salva dos enganos. Vem, inspira minha vida e me cura, faz minha alma sempre pura pra andar em tua presença. Eu sei que um dia eu te verei, a fé me move, isso eu sei. Não há o que temer, naquele dia eu ouvi. Eu sou teu e tu és meu. Eu sou Jesus.
Boa tarde, eu sou Abby Fogel. Eu sou Rita França. E essa é a banda da Nova Semente. Os teclados Samuel, Silva, Samuca, Black Fills. Tudo de bom. Com arranjos maravilhosos. Um presente pra gente, pra mim, pro Abe. Ter essa banda, ter esses arranjos. E o Samuca ter elaborado tudo isso com tanto amor e carinho. Aqui o Everson, esse violão extraordinário também. Arbex, no baixo. Que alegria, Arbex também. Finalmente. Éderzinho. Éder Nogueira também, na percussão. Essa banda maravilhosa. E a gente, faz tempo que a gente canta juntos. Que a gente faz umas versões, que a gente brinca assim. E o Abe mora nos Estados Unidos. E ele veio, via Nani e o Fred agora, a vovó. E aí surgiu esse plano maravilhoso, veio de Deus com certeza, a luzinha do Arbex. Ouviu ele cantando e falou, por que não fazer um Viva? E a gente está aqui hoje para louvar e que vocês possam sentir essa emoção que a gente está sentindo de louvar o nosso Deus com essas versões, essas músicas que ele nos deu. Essa última que a gente cantou agora é minha e as outras todas são versões que a gente fez juntos. Longe, tão longe andei, até no silêncio eu te achei. Pensava que era o fim, mas mesmo no escuro eu te achei. Sei. Oh,
Vamos falar com Deus? Nosso Deus e Pai, muito obrigado por mais um dia de vida, Senhor. Assim como a gente ouviu agora, nós queremos que o Senhor saiba que há um desejo enorme e que o Senhor receba mais uma vez o nosso coração e a nossa vida por completo, Pai. Todos aqueles que estão aqui, Senhor, sabem que esse lugar é um lugar onde a gente busca uma experiência contigo. E nós cremos com convicção no poder da Tua Palavra. Eu creio com convicção que a Tua Palavra gere em nós uma transformação completa. Eu queria te pedir para que o Senhor nos dê a Tua Palavra nessa noite. Que não seja a minha Palavra, mas a Tua Palavra, e que ela seja discernida da maneira individual, da maneira mais pessoal e íntima por cada coração aqui, Pai. Nós queremos ter uma visão mais clara da Tua soberania sobre a nossa história e sair daqui com uma confiança, com uma fé renovada de que o Senhor nos ama, cuida de nós e tem poder para realizar a Tua vontade sobre a nossa vida e tem toda a liberdade para isso. A gente quer te pedir isso agora e que a paz que traz estar em contato contigo, em meio à oração, à música e à Tua Palavra, que ela seja permanente e que a nossa mente seja iluminada pelo Teu Espírito. Em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Que bom que você veio. Boa noite. O pastor Kleber fez esse convite a mim para que eu encerrasse a série O Jogo da Vida. E por ironia, o tema de hoje é Virando o Jogo. Alguém sabe o placar do Brasil? Parece que foi 3-0, né? 3-0. É isso. Esperar que ia virar naquela fatídica quarta-feira, foi quarto jogo, foi terça? Alemanha e Brasil. Eu acreditava na virada até o terceiro gol. Digo a vocês que é sério. No primeiro eu falei, tudo tranquilo, quantas vezes a gente empata no finalzinho, né? Segundo gol, vamos para cima, Brasil, né? Mostra a tua força, Brasil. E aí, terceiro gol, já olhei para minha esposa meio desanimado. No quarto gol, aí fazer 5 gols na Alemanha ficava difícil. Não precisa nem dizer o que a gente sente depois do sétimo, né? A gente fala, um 8-7 seria o fim da história do futebol. Não existiria mais a possibilidade de existir uma virada ali. Virando o jogo. Ele pregou a semana passada, o pastor Kleber falou sobre como a gente alcançar a vitória. Mas às vezes a derrota, e ela de maneira integral, faz parte do jogo da vida. A gente quis trazer esse paralelo aproveitando a Copa do Mundo para entender a nossa história e como Deus conduz a nossa vida. E nessa vida que a gente vive, a vida de verdade, a vida real, que não é jogada em 90 minutos, mas que é uma história que conduz a gente, tem muita perda. Tem muito fracasso. E o desejo de virar, de tornar isso uma vitória por cima dos fracassos, dar a volta por cima, todo ser humano carrega consigo. Eu não sei quantos entraram aqui hoje para ouvir essa mensagem, ou estão pela internet, ou vão ouvir algum dia em algum podcast da Nova Semente, já passaram por derrotas onde aparentemente a virada era impossível na vida. Já passaram por situações onde contornar isso e permitir com que Deus assumisse o controle para trazer uma renovação para a situação parecia realmente impossível. E essa mensagem dessa noite busca trazer para a gente a maneira como Deus trabalha em meio a essas aparentes derrotas da nossa vida e como Ele tem um desejo tremendo de, usando a expressão, virar o jogo de alguns de nós. Se você chegou aqui precisando de uma virada, eu não garanto a você que ela vai acontecer, não prometo nenhum milagre, mas eu prometo que você vai ter uma visão mais clara de quem Deus é e do que Ele é capaz de fazer. Isso é muito importante para nós. E para começar uma base dessa mensagem, eu queria deixar um texto que eu gosto muito, uso bastante na minha caminhada pessoal com Deus, que está em Filipenses, capítulo 1, verso 6. E essa é uma boa nova para nós hoje. Paulo diz assim, ao escrever para os Filipenses: eu estou convencido de que aquele que começou a boa obra em vocês, ele vai completá-la até o dia de Cristo Jesus. Isso é uma boa notícia para nós. Paulo tinha convicção de que
Até o dia de Cristo Jesus, ele entendia que um dia vai haver um dia em que Cristo Jesus vai voltar a essa terra e vai ter um dia em que ele vai se manifestar para todos nós nesse jogo da vida. Paulo queria dizer o seguinte: esse jogo vai ter um fim, esse jogo tem data para terminar. Ele dizia: até esse dia tem uma convicção, Deus vai completar a obra que ele começou em vocês. Eu não sei que obra é essa, eu não sei em que parte dessa obra você se encontra. Eu vi esses dias no Facebook uma fotinho que postaram, escrito assim, era um menininho com um chapéuzinho de aquele de proteção para quem trabalha em obra, e estava uma frase assim, ele com o óculos meio torto, escrito assim: desculpe pelos meus erros, eu sou um ser inacabado, Deus está me fazendo aos poucos. E a nossa vida é assim, Deus está fazendo a gente aos poucos. E a mensagem que eu queria deixar com você logo desse início é que há uma obra sendo feita na tua vida, há um processo sendo escrito na tua história. Deus, em diversas maneiras, de diversas formas, ele se revela um Deus que tem um propósito específico para cada um de nós. O pastor Kleber falou disso na semana passada, como descobrir um propósito acima da existência material, acima das conquistas pessoais. O que, que Deus quer de mim? O que, que ele quer de mim nessa vida, nessa estrutura de vida que eu vou levando? E quando eu caio, quando eu estou derrotado, como é que Deus trabalha comigo em meio à minha derrota? Então eu escolhi uma história, a história de José na Bíblia. Eu queria resumir a história, não vai dar para contar todos os detalhes. Muitos de vocês conhecem a história, mas eu quero ler como a história começa, a história de José, um rapaz que aparentemente passou por muitas derrotas e constantes derrotas, e a maneira como Deus agiu na sua história. A gente vai extrair daqui algumas lições. A Bíblia começa narrando a história de José assim, Gênesis 37, 2 a 5. Esta é a história da família de Jacó. Quando José tinha 17 anos, pastoreava os rebanhos com os seus irmãos e contava ao pai a má fama deles. José era, vamos usar a expressão, era fofoqueiro, dedo duro, contava tudo para o pai que os irmãos faziam. Esse era José. A narrativa já abre contando que ele tinha essa característica. E continua: ora, Jacó gostava mais de José do que de qualquer outro filho, porque ele havia nascido em sua velhice. Por isso mandou fazer para ele uma túnica longa. Quando seus irmãos viram que o pai gostava mais dele do que de qualquer outro filho, odiaram-no e não conseguiam falar com ele amigavelmente. Certa vez José teve um sonho, e quando o contou a seus irmãos, aí eles passaram a odiá-lo mais ainda. A história começa dando uma descrição bem rápida de José, dizendo que ele era um menino de 17 anos, muito querido pelo pai, tão querido pelo pai por ter nascido na sua velhice, que o pai tinha uma predileção por José, e isso já era um fato intenso para os irmãos, que já odiavam ele por isso. Para piorar, o pai deu um presente para ele, deu uma túnica para ele, os irmãos odiaram isso também, e para piorar, ele contava tudo que os irmãos aprontavam para o pai. Então era um menino que já era odiado. A história continua contando e fala que ele teve sonhos. Eu vou resumir para você os sonhos que ele teve. Ele sonhou que alguns feixes de trigo estavam reunidos e o feixe dele se levantava e os feixes dos irmãos dele se prostravam perante ele. Ele contou isso para os irmãos. E os irmãos disseram: então você está querendo dizer que você vai reinar sobre nós e que algum dia nós vamos se prostrar perante você? Nós vamos nos prostrar perante você? Ele não sabia muito bem o que estava dizendo com aquele sonho, mas ele contou o sonho e a Bíblia diz que os irmãos passaram a odiar mais e ter mais ciúmes dele. Aí ele sonhou outra coisa, ele sonhou que o sol e que a lua e que 11 estrelas se prostravam perante ele. E ele contou para o pai, para a mãe, para os irmãos, e todos perguntaram: José, você está achando que a gente vai um dia se prostrar perante você? Esse era o José tido como sonhador. Como sonhador. É interessante você notar que José, ele vai começar de um processo de um filho amado e filho querido a passar por diversos problemas na vida. Passar por diversas lutas, diversos embates, e quando tudo parece bem, José vai passar por várias situações onde nada está bem. E é interessante que o pai usava José para isso, e a Bíblia conta que o pai pediu para que ele fosse espiar os irmãos, olhar os irmãos que estavam pastoreando um rebanho e voltasse para trazer notícias. E aí a Bíblia continua a história, encurtando um pouco a história, diz assim: mas eles o viram de longe e antes que ele chegasse, planejaram matá-lo. Lá vem aquele sonhador, diziam uns aos outros. É agora, vamos matá-lo e jogá-lo num destes poços.
e diremos que um animal selvagem o devorou. Veremos então o que será dos seus sonhos. José, agora de filho querido, passa a ser alvo de assassinato, premeditado pelos seus próprios irmãos. O jogo da vida começou a mudar para José. Eles planejam matá-lo, o irmão mais velho chamado Rubem, ele diz assim: não vamos matá-lo, vamos jogá-lo apenas num poço. A ideia desse irmão era trazer de volta José. Mas os irmãos estavam odiando muito José, tiraram a túnica dele, jogaram ele no poço. Mas aí, conversando entre si, pensaram assim: se a gente matar José, a gente não vai ganhar nada por isso. Vinha vindo uma caravana de midianitas, de ismaelitas passando por ali, alguns comerciantes. Eles pensaram o quê? Vamos vender José. E venderam o irmão deles por 20 peças de prata. José foi vendido. E a Bíblia vai contar que essa venda de José como escravo, esse ódio da família por José, dá uma impressão, olha a história, que tudo isso estava colocado na história de José, porque ele havia tido sonho quando tinha 17 anos. Dá uma impressão que Deus havia planejado algo para José, não que talvez Deus estivesse manipulando a história, mas que Deus já sabia o que ia acontecer. E José agora está traçando a sua história, trilhando a sua jornada, e é vendido como escravo. E o texto diz o seguinte, Gênesis 37, nesse meio tempo, no Egito, os midianitas venderam José a Potifar, oficial do faraó e capitão da guarda. José foi vendido não para qualquer um. E eu vou dizer a você que eu não creio de maneira nenhuma. E aquele que crê na palavra de Deus como instrução para a vida, e o que a gente busca fazer aqui é trazer a palavra de Deus como um instrumento transformador, iluminador da nossa estrutura de enxergar o mundo e a realidade, nós não cremos em coincidência. Nós não cremos em coincidência. Até ouvi uma frase interessante, a pessoa dizia: quanto mais eu oro, mais coincidência me acontece. Né? Ela dizia assim: quanto mais eu oro, parece que mais coincidências acontecem. Porque nós não cremos em coincidência. Nós cremos que Deus é um Deus que conduz a história. Não a história humana apenas, mas a minha e a tua história. Tem um interesse pessoal de Deus pela nossa história. E José, ele é vendido para um dos principais do Egito, Potifar, o chefe da guarda egípcia. Ele vai trabalhar com Potifar, e eu queria extrair dessa história, de maneira bem breve, três lembranças da maneira que Deus atuou com José e pode atuar conosco e pode estar atuando contigo agora enquanto eu falo essas palavras. A primeira lembrança que eu separei é a maneira que a gente enxerga como Deus é soberano. E esse talvez seja um dos aspectos que eu mais gosto de falar sobre Deus, um Deus que é soberano, um Deus que não é surpreendido nunca. Um Deus que não deixa nada passar desapercebido. E a Bíblia vai revelando diversas coisas sobre Deus, desse aspecto soberano dele, de que sabe a palavra antes de chegar à boca, de que conhece os fios da nossa cabeça, os fios de cabelo que temos na cabeça. É um Deus que sabe as estrelas pelo nome, mas também conhece a gente. É um Deus que a Bíblia diz que sonda o nosso coração, sonda o nosso entendimento, esquadrinha, esse é o texto, ele esquadrinha o nosso entendimento, ele sonda o mais profundo da nossa alma, as angústias que a gente vive, que as pessoas que a gente ama nem discernem quando olham para nós. Deus sonda essas angústias, é nesse nível de intimidade e soberania que ele sabe tudo, pode tudo e tem domínio de todas as coisas. E a Bíblia vai revelar alguns aspectos sobre a soberania de Deus. Um texto que fala sobre isso, está em Provérbios 19, diz assim: muitos são os planos do coração do homem. Nós traçamos muitos planos, mas o que prevalece no final das contas é o propósito do Senhor. De certa forma, nós temos muitos planos e a gente muitas vezes pede a Deus para que Ele abençoe os nossos planos. Mas a Bíblia está dizendo que no final das contas, o que fica é o propósito do Senhor. Eu comecei dizendo que aquele que começou a boa obra na tua vida, ele vai completar. Outro texto: o nosso Deus está nos céus e pode fazer tudo o que lhe agrada. Não há nada que Deus deseje realizar que ele não possa fazer. Nada que ele não tenha autorização para fazer. Então, esse aspecto de Deus soberano, eu queria que você entendesse da seguinte maneira, muito pessoal. Não há nada na tua história, não há nada na tua estrutura de vida, não há nada em nenhuma situação e circunstância que você já passou até aqui, até chegar nesse banco sentado aqui. Não há nada que Deus não saiba,
não tenha sondado e não tenha tido total soberania sobre a situação que você passou. Nada. A gente é formado por essas situações, nós somos moldados por essas circunstâncias e Deus tem a soberania sobre todas elas. Na vida de José você vê isso muito claro. Veja como a história continua. A Bíblia narra essa soberania na vida dele. A Bíblia diz, o Senhor estava com José, mesmo ele tendo sido vendido, mesmo ele estando escravo, o Senhor estava com José, de modo que este prosperou e passou a morar na casa do seu senhor egípcio. E quando este percebeu que o Senhor estava com ele, mesmo em meio à dor, mesmo em meio ao caos, e que o fazia prosperar em tudo que ele realizava, agradou-se de José e tornou-o administrador de seus bens. Potifar deixou a seu cuidado a sua casa e lhe confiou tudo o que possuía. O Senhor abençoou a casa do egípcio por causa de José. A bênção do Senhor estava sobre tudo o que Potifar possuía, tanto em casa como no campo. Assim, deixou ele aos cuidados de José tudo o que tinha e não se preocupava com coisa alguma. A Bíblia afirma que Deus estava com José. Deus não deixou de ser soberano por um aparente fracasso na história desse menino. E tem um texto que eu sempre cito e alguns conhecem até de cor. A Bíblia diz em Isaías 43, agindo eu, quem impedirá? Agindo eu, quem impedirá? Se Deus tem um plano e deu um sonho para José, com 17 anos de idade, não há nada, não há nenhuma prisão, não há nenhuma escravidão, nenhum domínio sobre José que possa impedir os propósitos de Deus. Não há nada que possa impedir o plano de Deus de ser realizado na tua história. Porque Deus é soberano. E quando eu digo isso, eu digo que Ele é soberano sobre a tua vida, sobre principados e potestades que possam lutar contra esses planos, sobre pessoas que vão lutar para destruir os seus planos. E o que tem mais hoje em dia são pessoas que lutam para destruir os nossos planos. Pessoas que têm prazer em ver a gente perdendo o sonho de Deus, o referencial de Deus para a nossa vida. Deus está dizendo que Ele é soberano sobre tudo isso. E Ele estava com José. E Ele estava com José e de maneira que tudo que Ele tocava, eu não sei como isso se deu, mas tudo que José realizava na casa de Potifar começou a prosperar o seu negócio, não só em casa, a Bíblia diz, mas também no campo, o que ele tinha plantado, tudo que ele tinha por ali, porque aquele homem estava ali e Deus estava com ele, tudo prosperava. Potifar deixou tudo ao cuidado dele. Não há nada que aconteça em nossa vida, mesmo em meio à aparente derrota, que Deus não esteja sendo, naquele momento ainda, soberano. Deus está com você, no meio de qualquer situação que você esteja vivendo agora, ou já passou, e muitos de vocês estão sentados aqui, frutos de diversas lutas, e quando chegam aqui agora, olham para trás e falam assim, pastor, enquanto você fala, eu tenho plena convicção, porque quando eu olhei para trás, eu vi o quanto Deus me guiou, eu pude perceber o quanto Deus me trouxe para eu estar sentado aqui hoje, do jeito que sou feito hoje, eu sei o quanto Deus me conduziu até aqui. Deus é soberano sobre essas situações. E é interessante que eu coloquei aqui a soberania de Deus, mas eu coloquei uma frase para não esquecer que, mesmo em essa soberania, a gente costuma dizer que tudo que é bom dura pouco. E tudo que está ruim pode piorar. A gente está vivendo um pouco disso, né? Já estava ruim, hoje piorou. Não quer nem ver o jornal amanhã. Na verdade, a gente não perdeu nada, né? Parênteses aqui. Parênteses de quem também gosta de torcer. Não perdemos nada. Talvez alguns milhões, porque a gente não faz parte do processo. Perdemos nada. José, talvez desfrutando um bom momento na casa de Potifar, a Bíblia diz que ele era de boa aparência. E quando está tudo bem na nossa vida, e você é bonito ainda por cima, isso pode ser um problema. A mulher de Potifar começou a cobiçar José. Gente, cobiçar a mulher do chefe da guarda não era nada inteligente. José era alguém fiel. E a mulher insistia nessa relação. E a Bíblia diz que ela insistiu em deitar-se com ele durante várias vezes.
ser cobiçado por uma mulher assim poderia trazer literal morte para José em menos de um decreto que fosse dado. Qualquer coisa, Potifar teria liberdade total para realizar qualquer situação com José. A mulher tenta, você conhece a história, ela tenta por diversas vezes levar José a ter um relacionamento com ela. José nega, em um momento ela se vê sozinha em casa, Potifar havia viajado, e a Bíblia dá detalhes, parece novela da Globo, né? Detalhes, estava sozinha, e ela atacou, avançou em José. Você vai ficar comigo, eu quero você, né? Mulher de vez em quando dá essa, né? Na novela só, né? Eu quero você. Puxou a capa dele. Ficou com a capa na mão. José disse assim, eu não posso pecar contra o meu Deus. Porque no meio da derrota, a nossa fidelidade é testada. No meio do aparente fracasso, às vezes Deus permite situações claramente na Bíblia para que a gente seja provado. Eu não estou dizendo que Deus colocou o desejo naquela mulher. Eu não estou dizendo que Deus mandou que ele fosse vendido. Eu estou dizendo que em meio a situações, Deus permite que a gente seja provado. José responde dizendo, eu não posso pecar contra o meu Deus. Só que a mulher ficou com a capa dele. E o marido chegou em casa, resumindo a história e contando do meu jeito. Ela fala, amor, aquele teu escravo tentou me agarrar, tentou se aproveitar de mim e está aqui a capa. Fiquei com a capa dele na minha mão. Potifar, por gostar de José, não mata José, mas manda ele para onde? Para a prisão. Mas estava tudo bem, ele estava começando a melhorar, já estava uma desgraça, estava perdendo. Como é que Deus vai virar esse jogo? Agora vai para a prisão? Olha como Deus continua sendo soberano e vê como a Bíblia narra. José ficou na prisão, mas o Senhor estava com ele. Gente, é assim na nossa vida. O Senhor estava com ele e o tratou com bondade, concedendo-lhe a simpatia do carcereiro. Por isso o carcereiro encarregou José de todos os que estavam na prisão e ele se tornou responsável por tudo o que lá sucedia. O carcereiro não se preocupava com nada do que estava a cargo de José, porque o Senhor estava com José e lhe concedia bom êxito em tudo o que realizava. Uma segunda lembrança para nós. Deus trabalha para o nosso bem. Deus trabalha para o nosso bem. Deus, ele está o tempo inteiro trabalhando para o teu bem. Deus, ele não para. Eu li um livro uma vez, chamava Deus Trabalha no Turno da Noite. Ou seja, você está dormindo, está descansando e Deus está trabalhando. Sempre à tua frente, sempre preparando um caminho. Sempre preparando um caminho. Mas aparentemente o caminho de José passou por venda de escravidão, poço, prisão, falsa acusação. Que caminho é esse que Deus está preparando para a gente? Você pode perguntar para você, na tua história, no teu caminho, na tua caminhada, que caminho é esse que Deus prepara para um homem como José? Deus tinha um propósito com José. E Deus trabalha para o nosso bem. Tem um texto que a gente costuma ler e citar. Ele diz assim, está em Romanos 8:28. Sabemos que todas as coisas contribuem juntamente para o bem daqueles que amam a Deus e daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Vou fazer uma pergunta a você. É fácil entender que tudo que acontece de mal na nossa vida ainda assim contribui para o bem? Quando você está vivendo algo difícil como esse, que você vive uma perda, um fracasso, um diagnóstico que alguém liga para você e diz que alguém está doente, que você ama muito, um acidente que acontece, uma conta que chega surpresa e vai deixar você com ansiedade durante mais 6 meses para poder acertar essa conta. Aí você vira e diz assim, não, mas tudo contribui para o bem daquele que ama a Deus. Eu não gosto muito dessa aplicação para esse texto. Tem uma versão da Bíblia, da Nova Versão Internacional, que ajuda a gente a compreender de maneira mais sadia esse texto. Veja como muda a perspectiva. Mesmo texto, Romanos 8:28. Sabemos que Deus age em todas as coisas para o bem daqueles que o amam, dos que foram chamados de acordo com o seu propósito. Deus age através de todas as coisas. Eu não estou dizendo aqui que Deus não possa realizar coisas e permitir coisas que aconteçam na tua vida para que seja realizado um propósito.
Por exemplo, vou dar um exemplo que acontece muito com aqueles que creem que Deus é um Deus que cuida, que é um Deus soberano. Fura o teu pneu, e eu sempre dou esse exemplo, fura o teu pneu, e aí você reclama da vida, naquele momento você ia para um casamento, você está trocado, você está cheiroso, tua mulher começa a reclamar, teus filhos choram, ela está com vontade de ir no banheiro, aquele caos, e aí alguém diz assim, não, mas tudo isso contribui para o bem, porque vai que lá na frente acontecesse um acidente. Já ouviram essa teoria? Certo? Você perde o voo, para no trânsito, você fica louco, vai perder uma reunião de negócios. Mas alguém fala assim, não, tudo contribui para o bem daquele que ama a Deus. Vai que esse avião, né? Mas o avião geralmente não cai, você só perdeu o avião mesmo. Às vezes cai. E aí alguém diz assim, não, mas Deus me protegeu, mas e os outros 250 que estavam lá no voo? Percebe que esse pensamento é um pouco quase que imaturo, biblicamente falando. Eu gosto de entender que Deus age em todas as coisas, através de todas as coisas, para o teu bem. E que não que as coisas que aconteçam sejam para o teu bem. Às vezes as coisas que acontecem são para o teu mal. Vou dar um exemplo. Na Bíblia nós temos referências bíblicas onde Satanás, o inimigo, o adversário da Bíblia, ele tinha a autoridade de Deus para agir. E Satanás, por exemplo, na história mais emblemática da Bíblia, em Jó, ele teve autorização para matar a família de Jó, para colocar doença no corpo de Jó, mas não tinha autorização para tocar na vida de Jó. Então, tem doença, tem negócio falindo, tem casamento ruindo, que é obra plenamente espiritual. Agora, tem muita coisa que acontece porque acontece mesmo. E Deus vai usar tudo isso, o que Satanás é permitido fazer, e o que acontece porque a vida é rígida e tem leis duras, tudo isso ele consegue agir através de tudo isso para o teu bem. E aí o texto continua dizendo, aqueles que foram chamados segundo o seu propósito. Deus tem um propósito, e o propósito dele é acima de fazer você feliz, acima de trazer vida abundante para a tua caminhada. Eu tenho plena convicção, ao estudar a palavra de Deus, que o propósito dele é formar em você a imagem de Cristo Jesus. É formar em você uma pessoa diferente, um eu que nem você mesmo conhece. Uma pessoa que nem você mesmo discerniu ainda. E através de tudo isso, ele vai cumprindo esse propósito. Ele fala, eu chamei aqueles que de antemão eu chamei para serem feitos à imagem do meu filho. E tudo eu vou usando e vou agindo em tudo isso para poder moldar o coração de vocês. Para poder mostrar o quanto eu sou soberano, o quanto eu amo vocês e o quanto tem coisa mais importante na vida. E ele vai usando as situações. E acontece algo de mal aqui, Deus usa. A gente costuma dizer que Deus costuma transformar e é hábil em transformar. Tudo que é bênção, tudo que é ruim, ele consegue de alguma maneira converter isso para nós em bênção. Tudo que é mal, que é maldição, ele consegue transformar em bênção. É certo que alguns de vocês já viveram essa experiência de ver algo que estava plenamente perdido se transformar numa das maiores bênçãos da tua vida. Eu falo para pessoas que estão aqui agora e que talvez estejam passando crises diversas. Enquanto eu falava aqui no primeiro horário das 5 horas, tinha uma família aqui que me procurou e que está com a empresa praticamente fechando. Na segunda-feira ela queria fechar a empresa. E eu dizia para ela, Deus é soberano e Ele está usando esta crise, Ele não está fazendo essa crise acontecer. Deus não faz isso, mas Ele usa essa crise para moldar você e tem um propósito maior por trás disso. E ela dizia, pastor, mas eu não consigo acreditar. Por isso eu digo, é uma experiência pessoal. É uma experiência de fé. E eu orei com aquela mulher para que ela consiga nessa semana, mesmo em meio à crise, saber como José, o Senhor está com ela. O Senhor estava com ele. Olha o que Deus diz na palavra dele. Porque eu é que conheço os planos que eu tenho para vocês, diz o Senhor. Planos de fazê-los prosperar e não de lhes causar dano. Planos de dar-lhes esperança e um futuro. Deus tem planos para a gente. Eu tenho plena convicção disso.
de que a gente tem que aprender a saber que Deus está trabalhando a nosso favor e muitas vezes o nosso plano é o maior inimigo do plano de Deus. A tua vontade é, na maioria das vezes, a pior inimiga da vontade de Deus. Eu tenho aprendido isso de maneira muito prática na minha vida. Quando eu comecei a aprender a orar e dizer assim, Senhor, eu não quero mais que o Senhor abençoe os meus planos, eu não quero mais ver os meus planos sendo concretizados, porque eu nem sei que pensamentos eu tenho a meu respeito. Eu queria viver um pouco mais da realidade que o Senhor tem para mim. Não precisa me dar um sonho, não precisa me dar uma visão. Eu quero crer que Tu és soberano sobre a minha vida. Que o Senhor está agindo em tudo. E que mesmo que eu não veja, ou esteja vendo pelo lado errado, não esteja entendendo a pintura toda ainda, eu quero crer que o Senhor está agindo na minha história. Tem uma música que eu gosto muito, uma poesia chamada O Tapeceiro. Me permita ler para você essa poesia. Deus como um grande tapeceiro. Veja se não acontece isso com a gente, na nossa caminhada. Tapeceiro, grande artista, vai fazendo o seu trabalho, incansável e paciente, no seu tear. Tapeceiro, não se engana, sabe o fim desde o começo. Cria voltas, mil desvios, sem perder o fio. Minha vida é obra de tapeçaria, é tecida de cores alegres e vivas que fazem contraste no meio das cores nubladas e tristes da minha vida. E olha o que ele diz, se você olha do avesso, você nem imagina o desfecho, porque no fim das contas, tudo se explica, tudo se encaixa, tudo coopera para o meu bem. Quando se vê pelo lado certo, muda-se logo a expressão do rosto. É uma obra de arte para a honra e glória do tapeceiro. Aí ele continua dizendo, minha vida é obra de tapeçaria. É tecida de cores alegres e vivas, mas fazem contraste no meio de cores nubladas e tristes. Se você olha do avesso, nem imagina o desfecho. No fim das contas, tudo se explica, tudo se encaixa, tudo coopera para o meu bem. E agora ele termina dizendo assim, quando se vê pelo lado certo, todas as cores da minha vida dignificam a Jesus Cristo, o tapeceiro. Dá uma impressão de que Deus está teando a nossa vida. E às vezes o fio parece que está indo para um lugar errado. Às vezes a cor estava bonita, cores vivas e alegres, que ele diz aqui no texto, na poesia, mas às vezes passa uma cor nublada e triste. E aí o texto diz, se você olha do avesso, você não imagina o desfecho. No fim das contas, tudo se encaixa, tudo se explica, tudo é obra do tapeceiro. Existe um Deus soberano agindo através das situações da nossa vida. A minha vida é muito prova de que Deus, ele sabia o tempo certo de cada coisa, para eu estar aqui falando para vocês hoje, falando sobre Deus para vocês hoje. Só ele sabe quanto de fio ele passou dentro da minha família. Quantos de fios nublados eu vi passar dentro daquela casa. O quanto de estrutura de perda de jogo da vida eu vi acontecer ali na minha frente. E aí eu olho agora, no final das contas, quando se vê pelo lado certo, eu mudo a expressão do rosto e eu consigo dizer, minha vida é obra de um tapeceiro que sabe das coisas. Eu tenho convicção disso hoje. Enquanto a gente está dentro daquele jogo, perdendo, tudo fica meio nublado. Quem olha um bordado por trás sabe do que eu estou falando. É tudo confuso. Tem ponta para cortar. Não tem acabamento. Mas o artista que está fazendo é soberano. Nossa vida é obra de um tapeceiro que sabe das coisas, que pode tudo. Eu me lembro de algumas vezes que eu estava em casa e eu via meu pai chegando meia-noite, uma hora da manhã em casa. E ele entrava em casa lá para umas 2 da manhã. Ficava 2 horas para entrar em casa. Sabe por quê? Porque ele tinha dificuldade de encontrar a fechadura de tanto álcool que tinha na mente, no cérebro. Não conseguia encontrar a fechadura, deitava-se às vezes na sacada, não conseguia entrar em casa. Aí quando ele entrava, ele deitava no sofá. E eu tenho essa imagem, meu pai deitando no sofá.
E eu pensava, minha mãe orava tanto, a gente orava tanto por isso. A nossa igreja no mundo tem um culto chamado culto de oração. Aqui também nós temos, chama sala de oração. Toda quarta-feira, às 20 horas. Sala de oração, a gente vinha para orar. E nesse culto de oração, a gente só se juntava para orar. E eu orava, e me lembro da oração da minha mãe e do meu irmão mais velho, o Leonardo, a gente orava junto. Senhor, cumpre o teu propósito na vida do meu pai. A gente quer ver meu pai aqui com a gente quer ver meu pai restaurado. Quando a gente via o que estava acontecendo ali, não dava para ver mais nada, a não ser aquele tapete borrado. Eu, resumindo a história, eu me lembrei de contar isso para vocês, partilhar isso com vocês agora. Resumindo muito bem a história, passado alguns anos, eu me lembro muito bem de uma cena que me tocou profundamente. Eu estava sentado na igreja, ao lado do meu irmão, minha mãe, e nós temos um costume como cristãos, nós chamamos a Santa Ceia, não é? Onde a gente parte o pão, toma o cálice do suco da uva para simbolizar o corpo de Cristo, o sangue de Cristo. E quem pode servir essa ceia são pessoas que são diáconos, anciãos, pessoas ordenadas para servir as pessoas. E naquele dia eu lembro que a bandeja chegou perto de mim, quando eu olhei, era o meu pai que estava lá. Meu pai havia se convertido, meu pai havia conhecido, tido uma experiência com Deus, se tornou diácono, quem sabe o que eu estou falando sabe o que é isso. Eu nunca imaginei que isso acontecesse na minha história. Eu nunca imaginei que eu ia estar na frente de pessoas falando de Deus e que Deus é capaz de transformar a vida de vocês e que Deus é capaz de conduzir esses fios de maneira sábia. Deus fez isso na minha vida e em tantas outras áreas. A Bíblia fala assim: eu é que sei os planos que eu tenho a seu respeito, pois os meus pensamentos não são os pensamentos de vocês. Nem os seus caminhos são os meus caminhos. Assim como os céus são mais altos do que a terra, também os meus caminhos são muito mais altos do que os caminhos de vocês. E os meus pensamentos são muito mais altos do que os pensamentos de vocês. Nós não discernimos o plano de Deus de maneira integral. Deus está trabalhando. Deus está trabalhando. E a história de José, eu vou ter que encurtar, ela segue de uma maneira profunda, Deus trabalhando com José. Deus continua soberano, Deus continua se revelando. Ele preso, junto com o copeiro e com o padeiro do rei, os dois sonham. José interpreta o sonho. Ele diz para o copeiro: você vai ser livre, daqui 3 dias você vai ser liberto e restaurado lá para o rei. Você vai morrer, vai perder a cabeça. Um morre, o outro é livre. Ele fala assim: ó, você quando chegar perto do rei, lembra de mim, avisa o rei que eu estou aqui. Quando ele chega perto de Faraó, se esquece, a Bíblia diz que por 2 anos ele não se lembrou. Passa 2 anos. Quando passa 2 anos, Faraó tem um sonho. Veja como Deus vai costurando as coisas. Faraó tem um sonho. E ele sonha, e aí o copeiro está por perto. E o copeiro fala assim: eu conheço um hebreu que ficou preso comigo e ele tem habilidade de discernir sonhos, de interpretar. Chama esse rapaz e você conhece a história. José vem e interpreta o sonho de Faraó. Faraó pergunta assim: quem é o homem mais sábio para colocar nessa posição para poder guiar o meu povo, para passar por essa crise que você preveu nesse sonho? Não tem homem mais sábio que você. E de uma hora para outra ele sai de preso, escravo, para ser o principal homem do Egito, de uma hora para outra, mas não é de uma hora para outra. Havia sido dado um sonho para ele quando ele tinha 17 anos. Deus cumpre o seu propósito. Deus está tecendo na vida de José. E olha que o discernimento que ele tem no final da história. Agora, ele diz, não se aflijam. Está dizendo isso para os irmãos dele, que acabaram se prostrando perante ele e cumprindo o sonho. Agora não se aflijam, nem se recriminem por terem me vendido para cá, pois foi para salvar vidas que Deus me enviou adiante de vocês. Assim, olha a convicção dele, não foram vocês que me mandaram para cá, mas sim o próprio Deus. Ele me tornou ministro do faraó e me fez administrador de todo o palácio e governador de todo o Egito. Deus é soberano.
E Deus trabalha em todas as situações da nossa vida. É Deus que está agindo para cumprir o propósito dele. Eu não sei o que você trouxe para cá hoje. Eu não sei que tipo de luta você tem, porque eu conheço alguns de vocês e me encontro com alguns de vocês e muitos me procuram para falar e procuram os outros pastores dessa comunidade. Mas a gente tem plena convicção aqui, nesse lugar, a cada semana, quando a gente fala da palavra de Deus, que essa palavra tem poder para restaurar em você uma visão mais clara de quem é Deus. Então permita que o teu coração seja convertido e convencido nesse momento de que Deus não deixou de ser soberano na tua história. Deus não deixou de agir na tua história. E o tapeceiro continua incansável e paciente, tecendo os dias, até que ele se cumpra, até que ele consiga completar o propósito que ele traçou para a tua vida. Nós somos seres inacabados. Nós estamos em obras. Primeira lembrança, Deus é soberano. Segunda lembrança, Deus está agindo e age por meio das coisas que acontecem conosco. E a terceira, eu coloquei assim: Deus já garantiu a nossa vitória. Por que eu digo isso? Porque alguns jogos da vida, dessa vida, não vão virar. Alguns jogos não vão virar. Nós gostamos de falar da palavra de Deus, mas temos que ser justos ao falar de como Deus age. Com José, ele saiu de escravo para presidiário para o maioral do Egito. Com João Batista, talvez você não saiba a história, ele foi de profeta sem ter muito bem o que comer e foi decapitado. Os dois fiéis a Deus. Com Daniel, foi jogado na cova dos leões, não foi devorado, foi tido como um dos maiorais também na Babilônia, porque interpretou sonhos de Nabucodonosor. Já com Estevão, um discípulo fiel, morreu apedrejado. Nós não gostamos de contar aqui só finais felizes. Às vezes, o jogo nesta vida não é virado. Mas eu tenho uma boa notícia. Eu quero lembrar você disso. O jogo dessa vida tem data marcada para terminar. E a vitória do dono do jogo já foi garantida para cada um de nós. A gente não vive com uma fé que só me faz caminhar aqui nessa terra. A gente vive com uma fé que traz convicção de que nós não pertencemos a esse lugar. E quando a Bíblia diz que nós estamos aqui de passagem, somos peregrinos, nós realmente estamos indo para uma vitória final. Para algo que é um jogo que é muito maior do que qualquer outra vitória e derrota que você possa ter nessa terra. É o que Deus já garantiu para nós. Eu quero ler alguns textos para que você leve a sua mente para essa cena. Do que Deus está falando que Ele vai realizar aqui. O jogo vai terminar e essa analogia é muito sábia quando a gente diz que é um jogo, porque vai existir sim um vitorioso e um derrotado. Veja o que a Bíblia diz em Daniel. Naquela ocasião, na volta de Jesus, Miguel, o grande príncipe que protege o seu povo, ele vai se levantar e ali haverá um tempo de angústia tal como nunca houve desde o início das nações até então. Mas naquela ocasião o seu povo, todo aquele cujo nome está escrito no livro, será o quê? Liberto. Daniel continua. Na minha visão, à noite, eu vi alguém semelhante a um filho de um homem vindo com as nuvens dos céus. A ele foram dados autoridade, glória e reino. Todos os povos, nações e homens de todas as línguas o adoraram. Seu domínio é um domínio eterno que não acabará. O seu reino jamais será destruído. Deus está trazendo vitória para este mundo. Deus está trazendo vitória para este jogo, que é um jogo tremendamente injusto. Apocalipse continua dizendo o seguinte: o sétimo anjo tocou a sua trombeta e houve altas vozes no céu que diziam: o reino do mundo se tornou de nosso Senhor e do seu Cristo, e ele vai reinar para todo sempre. Eu coloquei uma frase aqui para falar para você. As nossas lutas têm data para acabar. Tenho dito isso.
para os jovens que trabalham nessa comunidade, para quem encontro. As nossas lutas têm prazo de validade para terminar. Eu falo de lutas que você trava com você mesmo. Quando você olha no espelho e já não consegue ser o marido que você queria ser, o filho que você queria ser, o profissional que você queria ser, o ser humano que você queria poder ser, você não consegue. Essa luta contra você mesmo vai terminar. Eu costumo dizer para as pessoas que eu encontro que essa neurose por sucesso e essa ansiedade que o sucesso gera em nós, isso vai terminar, porque a gente vai ser satisfeito em Jesus. Não vai ter mais essa ansiedade de parecer e de ter. Nós seremos em Jesus. Nós seremos. A dimensão da doença, o câncer, as lágrimas que a gente chora por gente que foi embora, a Bíblia promete que tudo isso tem prazo de validade para terminar. Por isso que o jogo que acontece aqui agora na nossa vida é pequeno demais. Paulo diz que as lutas que a gente tem aqui não se comparam ao peso da glória. Quando o rei voltar e o dono do jogo sabe o que está fazendo com a tua vida, as lutas de hoje vão ser troféus para você entender que Ele continua soberano, que Ele continua ajudando você no meio daquela situação do caos que você possa estar passando, e que Ele moldou um caráter em você, revelou em você uma vontade que jamais você saberia se não fosse em meio à dor, se não fosse em meio à provação. É a provação que ensina a gente a ser perseverante, é a lágrima que ensina a gente a valorizar o sorriso, é o descaso que ajuda a gente a valorizar o abraço, é a falta de comida, de recurso financeiro, que ajuda a gente a confiar na manutenção de Deus. É a falta de família unida, é a falta de amor na nossa estrutura familiar, que faz a gente valorizar quando a gente vai para uma casa e tem paz, perto de uma família que você nem conhece. É no meio daquela estrutura de caos que Deus está agindo e se mostrando soberano na vida de cada um de vocês. E eu digo com convicção, e tenho tido isso agora de uma maneira mais profunda, não sei porquê, nos últimos dias. Vai terminar. Esse jogo vai terminar. E nós já sabemos que a vitória é garantida para aqueles que correm esse jogo, essa corrida, e jogam do lado de Jesus, e tem Ele como dono da vida, Senhor e Salvador. Eu contei aqui na primeira sessão, e me veio à mente, eu tenho olhado para pessoas agora, de maneira muito sincera, gente que está escravizada pelo vício, gente que eu cruzo em São Paulo o tempo todo fechado no meu carro e vejo gente escrava atrás de uma pedra de crack para poder satisfazer uma demanda química do corpo, porque já não tem estrutura familiar, não tem educação, não tem uma família, nunca teve amor. Aí eu olho para aquilo e falo assim, dá vontade de olhar para o olho da pessoa e falar assim, vai terminar isso aqui. Vai terminar. Eu talvez não tenha força nenhuma, talvez não haja clínica que resolva, mas vai acabar. Vai acabar. Esse jogo já foi vencido por Jesus na cruz do Calvário. E o que Ele quer fazer com a gente é moldar a gente para cumprir o propósito dEle nessa terra. É muito maior do que ser feliz, é muito maior do que ter sucesso. É deixar Deus ser Deus, é deixar Ele coordenar a nossa história. Eu não sei como você veio para cá hoje, mas você veio. Eu vi três lembranças. Deus é soberano. Deus está agindo na tua história. E a vitória é garantida para aquele que vive a vontade de Jesus na vida. Eu não vejo a hora de ver justiça sendo feita. A gente tem esse apelo por justiça, não é? Só que a nossa justiça é tão falha. Os tribunais erram suas sentenças. E quantas injustiças estão sendo cometidas agora e jamais serão julgadas em tribunais humanos. Jamais serão julgadas em tribunais humanos. Mentiras que jamais serão reveladas, abusos que jamais serão condenados, corrupção que jamais será descoberta. Jesus vai trazer justiça para esse mundo, o jogo vai terminar. O jogo vai terminar e a Bíblia vai descrever isso de um jeito que eu quero encerrar. Para você pensar, de que promessa a gente fala, de que jogo a gente está falando aqui, de que vitória a gente está falando aqui.
Então eu vi um novo céu e uma nova terra, João diz. Pois o primeiro céu e a primeira terra tinham passado, e o mar já não existia. Eu vi a cidade santa, eu vi a nova Jerusalém, é uma outra cidade, é um outro mundo, é uma nova realidade. Ela descia do céu da parte de Deus, preparada como uma noiva, adornada para o seu marido. Eu ouvi uma forte voz que vinha do trono e dizia: agora o tabernáculo de Deus vai estar com os homens, com os quais ele vai viver. Eles serão o seu povo e o próprio Deus vai estar com eles e será o seu Deus. Ele, Deus, enxugará dos seus olhos toda lágrima. Não haverá mais morte, nem tristeza, nem choro, nem dor, pois a antiga ordem já passou. E aquele que está sentado no trono, ele diz: estou fazendo novas todas as coisas. E acrescentou: escreva isto, João, pois essas palavras são verdadeiras e dignas de confiança. Disse-me ainda: está feito. Eu sou o Alfa, eu sou o Ômega, eu sou o princípio e o fim das coisas. E quem tiver sede, eu darei de beber gratuitamente da fonte da água da vida. O vencedor herdará tudo isso no jogo de Deus. E eu serei o seu Deus. Ele será para mim como um filho. E Jesus, ao falar dessa promessa, ele diz para nós: hoje, não se perturbe o coração de vocês. Creiam em Deus e creiam também em mim. Na casa do meu pai há muitos aposentos. Se não fosse assim, eles teriam dito: eu vou preparar um lugar. E se eu for e preparar esse lugar, eu vou voltar e levarei para mim, para que vocês estejam onde eu estiver. Minha vida é obra de tapeçaria. E quando se vê pelo lado certo, todas as cores da nossa vida vão dignificar o tapeceiro, que é Jesus Cristo. Deus é soberano. Deus está agindo na tua história. E a vitória está garantida, mesmo que o jogo não vire nesta terra. A tua luta tem prazo para terminar. Se você não tem luta, enquanto eu falo para você agora, celebre. Celebre o fato da vida estar conduzindo você para um caminho de paz e tranquilidade. Mas o mesmo cajado que conduz a gente por águas tranquilas e pastos verdejantes é o cajado que guia a gente no vale da sombra e da morte. E tenho uma certeza, todos passamos por lá. Todos passamos pelo vale e pela água tranquila. E a certeza sabe qual é? Que a bondade e a misericórdia de Deus nos seguirão todos os dias da nossa vida, até que a gente habite com Ele para sempre. Termino com o mesmo texto que comecei. Estou convencido de que aquele que começou a boa obra em vocês vai completar até o dia de Cristo Jesus. Vamos orar. Senhor, a gente está aqui sem ter muita dimensão da Tua vontade, da Tua sabedoria, do Teu conhecimento. A gente está aqui, Pai, porque esse é um lugar que se abre para a gente falar das Tuas coisas eternas. Tem pessoas que frequentam esse lugar semanalmente, ouvem essas mensagens à distância pelo Brasil e pelo mundo, e a gente não tem ideia de qual o Teu propósito para cada um de nós, Pai, mas eu quero Te pedir nessa noite, do fundo do meu coração, se aparentemente no jogo da vida a gente tem perdido e derrota atrás de derrota tem sucedido a nós, Pai, abre o nosso olho nessa noite espiritual, para que a gente enxergue no meio dessas coisas a Tua ação, a Tua soberania e a garantia e a esperança de que essas lutas que temos não se comparam à glória que o Senhor está preparando para cada um de nós, Pai. Em nome de Jesus, eu oro, Pai, nessa noite para que cada um que veio aqui hoje e agora vai sair para viver a sua vida, talvez comer alguma coisa, celebrar com a família, com a esposa, com os amigos, Pai, leve essas pessoas em paz, para que elas saiam daqui convictas de que Tu és um Deus soberano, de que pode e sabe todas as coisas, de que em meio aos fios estranhos que passam na nossa vida, há uma mão poderosa, sábia e perfeita, traçando um caminho, uma estrutura que a gente jamais talvez vai discernir, a não ser um dia que a gente olhar para os Teus olhos, Jesus,
e conseguir entender que a nossa vida foi obra de arte e que teu propósito foi realizado em nós para a tua glória, Senhor. Dá essa experiência para cada um de nós, que a gente entenda a tua vontade. Abra o nosso olhar espiritual para receber a tua vontade. Assim como eu vi na minha história e na minha vida, e tenho tido o desejo constante de falar para as pessoas que as lutas que elas têm tem data para terminar, que todos saiam daqui em paz, sabendo que tiveram uma experiência com a tua palavra hoje, tua palavra viva, que os corações que aqui renovam a esperança na tua presença sejam saciados de paz e de convicção de que o Senhor está com eles, Pai. O Senhor é conosco, o Senhor está a nosso favor. E até o dia que eu descrevi, onde tudo vai ser feito novo, onde a terra vai se renovar e tudo vai ser feito novamente com teu plano e com teu propósito, até lá, nos mantém firmes, Pai, na tua vontade. Se tem alguém aqui precisando conhecer mais da tua vontade, eu peço que essa pessoa tome uma postura hoje, uma decisão hoje de conhecer a tua palavra e se abrir para isso. Porque eu creio que não há outro caminho, Jesus, não há outro caminho, ó Deus, para a gente ter plenitude e paz, a não ser viver o teu propósito para a nossa vida, Pai. Eu estou convencido de que o Senhor que começou a boa obra em nós vai completar no dia de Cristo Jesus. Até aquele dia o Senhor vai completar. Continue trabalhando em nós, Pai, para mais uma semana de paz, para mais uma semana de vitória, para mais uma semana de luta e de aprendizado, até que o Senhor volte e tudo se faça novo para cada um de nós. Em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Boa semana de paz, de discernimento. Semana que vem a gente continua para falar sobre um caminho de plenitude. Um dia de cada vez vai ser o tema. Um dia de cada vez. Tem gente ansiosa aqui? Deixa eu ver se tem alguém ansioso. Tem gente que é ansiosa aqui? Não. Só um? Nossa, que maravilha. Vamos falar só para você então semana que vem. Tá bom? Vamos falar sobre essa ansiedade, esse jeito de viver, de andar com Deus. Deus abençoe vocês. Saia, aproveite a vida do jeito certo. Viva sobre a vontade de Deus. Deus abençoe você.